volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Encontraram uma dessa no Texas há alguns anos, mas eu não fazia ideia que existia outra. Essa é uma 250 GTO. Ganhamos na loteria! Espere só até vê-lo restaurado à sua glória original. Eu te ligo. Acabei de ter uma ideia. Você tem a sua própria coleção de carros raros e nós temos um celeiro vazio. O que acha de contribuirmos? Então, beleza. Qual vai ser? Quando for segura, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Rotatória, pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Você chegou ao destino.
Uau! Realmente é uma peça histórica. É um Corvette e dos mais antigos. Talvez de 1953. Vou dar um jeito nesse aqui e te aviso quando eu terminar. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Você chegou ao destino. Bien, chego já aí. Ah, é realmente uma caminhoneta clássica. Uma picape clássica, colega. Um Ford F-100. Vamos levar de volta. Desses desde que eu era criança. Te aviso quando estiver pronto. Curva à direita.
esquerda. Curva à esquerda. Por favorzinho. Caramba! É o Mustang! Ele tava em um filme famoso. É o carro do... qual é o nome daquele filme que tem um detetive? Espera, eu vou lembrar. Vou começar a trabalhar nele e tentar lembrar o nome daquele filme. For seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Em
Você chegou ao destino. Deixa eu adivinhar. Você já achou, né? Ah, sim. Verdade. Muito antigo para ter sido feito no México. Melhor levar pra garagem. E eu dou uma olhada melhor. Te ligo em breve. Tá bom, verdade. Seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Parece que está em muito mala condição. Acha que eu consigo arrumar? Que pergunta idiota, né? Eu consigo arrumar qualquer coisa. Vou levá-lo para a oficina. Te aviso quando estiver pronto. Seguro, dê meia volta e retorne. Thank you.
Calculando a rota. Você chegou ao destino. Calculando a rota. Já que houve uma proibição de importações nos anos 60. O governo permitiu que fossem construídos aqui. Graças por achar. Vou fazer ele funcionar.
Não deve demorar, pois essas coisas são indestrutíveis. For seguro, dê meia volta e retorne. Precisa de pneus novos, talvez uma nova suspensão. Te aviso quando estiver pronto.
a volta e retorne. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Muy bien.
Quer dizer, o tio Oscar disse que o dele era um Chevrolet Blazer, pois soava melhor. Eu vou chamar o pessoal do transporte. Aviso quando estiver pronto. Até! Metros, curva à direita. Eu chego aí rapidinho. É um motor Hemi de 7 litros e 425 cavalos. E o que parece ter sido um Dodge Dart. Vem, me ajuda. Vamos levar para a oficina. Vou deixar novinho em folha. Espera para ver. Aqueles colecionadores americanos estavam de olho nesse aqui. É um Viper ACR, eu acho. É, motor V10 de 8 litros. É quase impossível manter a potência na estrada, mas se conseguir... Aqui, me dá uma ajuda. Aviso quando estiver pronto, parceiro.
à direita. Inacreditável. Me ajuda a levar ela embora. Eu vou ligar para a oficina de pintura e dizer para tirarem o Rosso Corsa. Te vejo em breve. For seguro, penei a volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Pegue a segunda saída. Thank you.
garagem. Curva fechada à direita. F-100 restaurado. Foi bem divertido. O bloco em Y é exatamente como lembrava. Venha buscar ele quando quiser. Você chegou ao destino. Uau, que generoso! Bom, é o espírito do Horizon, né? Vamos mandar um agradecimento?